Dia 2 do Diários do Cagaço, eu estou no meu banheiro, porque eu acabei de tomar banho. Trabalhei quase, já é meia-noite e meia, trabalhei quase até esse horário, nessa terça-feira, estou muito cansada, mas eu precisava fazer o vídeo todo dia. Bom, hoje eu não progredi muito, porque o dia foi puxado, eu li mais algumas páginas, mas a coisa já está começando a ficar feia, os padres já estão começando a ficar afetados. Os bichos desse livro, as entidades, elas são muito mais agressivas do que a maior parte das outras manifestações que eu já vi em outros filmes, livros, etc. E minha expectativa é não pensar nisso antes de dormir agora. Então, amanhã aí, desculpa o vídeo curtinho, apesar que a proposta é essa, mas desculpa a pouca informação. Continuo lendo MTV, continuo com medo e seja o que Deus quiser. Beijos, até amanhã.